estamos dando mais um passo hoje com a recuperação, ampliação da feira da Rua 10, que é muito importante, da Avenida 10. O deputado Duarte destinou emendas a esse objetivo e nós estamos agora concretizando esse investimento para que os trabalhadores, trabalhadoras, feirantes tenham melhores condições de trabalho. O deputado destinou aí a emenda que vamos reformar a feira, entre outras parcerias também com ele. Eu tenho certeza que o Passo do Munhar só tem a ganhar. O Passo do Munhar, essa união tem se concretizado e resgatado a confiança das pessoas nos governos, porque mais do que palavras, as pessoas precisam de ações. E também, graças aos recursos que nós destinamos, está sendo possível reformar a Feira da 10. Feira essa, que vai garantir um serviço de mais qualidade aos consumidores e também mais dignidade aos feirantes e geração de emprego e renda. Então, com certeza, com essa união, nós vamos botar para resolver.